Parabéns aos homens e mulheres do Brasil que estão aí, civis e militares, pelo patriotismo, pela perseverança e pela garra. Né? Se não fosse a determinação de vocês, com todo o apoio da nossa Marinha do Brasil, é, nós poderíamos. É, Pessoal da Força Aérea, obviamente, o, o transporte aí, e nós não teríamos é, atingido esse esse grau de não de conhecimento, apenas bem como de poder usufruir. É, do que nós podemos é, tirar dessa, dessa área. A maior reserva de água doce, eu acho que está lá, é uma área próximo tamanho do Brasil, riquezas minerais incalculáveis, né, como terras raras, entre outras coisas, e uma biodiversidade completamente diferente. Então, parabéns a todos vocês, parabéns a essa equipe nossa que está visitando aí essa região. Pretendo, e aí, eu acho que conhecer pela internet, por terceiros, tudo bem, mas nada como ir loco para saber como o pessoal vive, para que nós possamos até valorizá-los. O Marcos Pons está nos ouvindo lá de, se não me engano, Houston, se não me engano, Estados Unidos. Nós pretendemos fazer o máximo pela ciência, pela tecnologia, pela inovação, o Marcos Poo tem trabalhado muito bem nessa área. Acho que pela primeira vez ao longo de décadas, temos um, um ministro que que entende do assunto. É formado pelo, pelo Ita, é piloto de caça da nossa Força Aérea, é, ficou aí muito tempo nos Estados Unidos, na NASA, teve no espaço. E eu quero cumprimentá-lo nesse momento também pela sua perseverança, pelo seu patriotismo, por ter aceitado ser ministro. Muitos aqui que aceitaram ser ministros, foi realmente por, por acreditar que possamos fazer algo diferente, possamos achar, prezado Onix, o ponto de inflexão para que as pessoas de bem volte a acreditar nessa pátria maravilhosa que nós temos. Um ministério que valoriza as suas forças armadas, tá? valoriza os homens e mulheres de bem de nosso país. Vocês sabem que as pressões são enormes. É porque a velha política sempre parece que quer nos puxar para fazer o que faziam antes. Né? Nós não pretendemos fazer isso. Nós sabemos que aquele caminho está errado. Nós aqui pode até ter um caminho melhor, mas o nosso caminho aqui é diferente do anterior. Já há uma consciência por parte dos parlamentares que. Nós queremos é, manter esse Ministério Técnico, dando liberdade aos respectivos ministros para escolher as suas equipes. Que nós devemos sair dessa, dessa inanição é, desse processo que tínhamos até há pouco tempo. eu acredito que a maioria dos parlamentares pensa da mesma maneira que nós. Está faltando, é para alguns ainda, nós mostrarmos realmente o, esse caminho. O Brasil tem tudo para dar certo. Né? O Brasil, esse povo nosso, é bem acolhido, bem recebido em qualquer lugar do mundo e nesse momento que vocês estão aí na Antártica é um momento de alegria de satisfação de orgulho para todos nós brasileiros acompanhamos há pouco tempo um episódio lamentável na Antártica com passamento de colegas nossos inclusive foi superado esse momento a gente continua ainda solidário os familiares ficar aqui no Brasil e nós devemos acreditar o Marcos Ponto está nos ouvindo, tá? ele teve colega já que perdeu a vida é, no espaço, e colega dele, inclusive, né, que ele me contou certa vez que nesse voo que deu algo de errado e o preço foi muito alto, ele estaria presente nesse voo. Então Deus quis que ele ficasse aqui e viesse nos ajudar é, com, seu baga com sua bagagem de conhecimento é, para que a gente... Pudesse dar esperança a todos do Brasil e fazer um país diferente do que fizeram até o momento, que, infelizmente, destruíram o nosso país em grande parte.